Logo no início da sessão, os parlamentares utilizaram a tribuna. Andrei Inton falou sobre o abandono de animais na cidade. Eu falei sobre o abandono de animais, né? Em Blumenau, mais precisamente. A gente não tem um dado, né, exato sobre o abandono em Blumenau, mas basta olhar nas ruas que você vai ver o tanto de cachorro, gato e outros animais que tem espalhado. E isso aumenta principalmente no tempo de férias, no final do ano, porque muitas famílias vão viajar e deixam seus bichinhos de estimação em casa, sem nada, sem cuidados. E muitas pessoas não denunciam também por ser parte da família, ser um vizinho muito querido, um amigo muito próximo. Mas a denúncia pode ser anônima também. Já a vereadora Mirim, Júlia Hoffmann, falou sobre o mês do orgulho LGBT. Eu quis passar principalmente a mensagem de que não tem nada de errado com a comunidade LGBT, porque a nossa sociedade, querendo ou não, ainda tem muito preconceito contra essa comunidade. E eu acredito que esse preconceito não deva ser uma justificativa de atos de violência que acontecem contra essa comunidade todos os dias. E que é muito importante trazer essa visibilidade, principalmente para as pessoas mais novas, porque muitas vezes esse preconceito vem de outras influências e que acaba sendo a única visão que é apresentada. Então, principalmente para as pessoas mais jovens, trazer outros tipos de visão que possam talvez formar, trazer uma opinião mais formada com mais informações. Então é principalmente isso que eu queria trazer. Após a utilização dos pequenos parlamentares na tribuna, ocorreu a eleição da Câmara Mirim. O presidente que saiu falou aos presentes. A experiência foi muito boa, acredito que eu aprendi muito nessa experiência e eu quis passar no meu discurso como foi positivo mesmo, agradecer a todos que ajudaram, todos que acreditaram e deram o meu voto, agradecer também a assessoria do programa que sempre esteve lá para me ajudar, esse foi o principal ponto que eu quis passar no meu discurso mesmo. Nas eleições, a chapa formada por Camila Coelho na presidência, Lucas Tais Luiz como vice-presidente, Yasmin da Silva e Andrei Inton como primeiro e segundo secretários, recebeu o maior número de votos. Eles foram empossados imediatamente. Para esse novo semestre, eu vou ajudar, auxiliar todo mundo que precisar. Nós vamos se dedicar ao máximo, tenho certeza disso. Algumas das nossas propostas foram entregar frases motivadoras para todos, para que possamos ficar mais confiantes, tratar mais sobre o meio ambiente, porque um dia é ele que poderá salvar o nosso planeta, ajudar a nossa comunidade de toda forma, escutando todos os desafios. E eu tenho certeza que esse ano será muito proveitoso, nós conseguiremos adquirir muito conhecimento e eu agradeço por todos que votaram na nossa chapa. A próxima sessão ordinária Mirim será no dia 15 de julho, às 15 horas, no plenário da Câmara.